Então, meta. Meta precisa ter três coisas para a gente conseguir alcançar nossa meta. Três. Então, a primeira, a Duda ali, a gente falou muito até agora, é método. Então, eu preciso ter uma organização para executar isso. A dieta, eu preciso ter um método. Pro treino, eu preciso ter um método. Então, pro treino, eu preciso ter um método pro treino. Ah, como é que eu vou treinar? Eu vou treinar com o personal, eu vou treinar com a Priscila, eu vou treinar com o José 3 vezes por semana, tal horário, tal data. Então, assim, eu preciso ter um método. Qual é o método que você vai ter para alcançar aquele objetivo naquela área? Segundo, eu preciso ver quais são as habilidades ou qual coisa eu preciso desenvolver para alcançar aquela meta. Então, assim, eu quero emagrecer, como a Duda falou, eu preciso ir lá no mercado, preciso me organizar para ir no mercado, organizar toda a minha meu cardápio da semana. Ah, eu quero tomar água, porque a gente vai falar sobre a água. Bom, então eu preciso organizar para levar uma garrafinha dessa, igual da Joana, né, todo dia, para eu vigiar que eu realmente vou tomar a água que eu preciso tomar. Então, assim, qual é a habilidade, qual é o item que você vai desenvolver para conseguir executar aquilo? E o terceiro que a gente queria convidar vocês é, nós vamos fazer lives sequenciais. Então, a gente queria convidar você para convidar uma pessoa, o seu parceiro de saúde em 2023. Para você convidar um colega, um amigo, um conhecido, que vai ser o seu parceiro de saúde. Quando ele te ver fazendo uma merda, uma coisa errada, ele vai te chamar a atenção e vai te dar Pegando o pé. um E eu acho que isso é uma dica muito boa, né? Ter um parceiro de treino para quando você tá desanimado te chamar para treinar, e um ir motivando o outro, né? Isso ajuda bastante também.